meu nome é Amaury Schneider. Eu me criei também no interior, gosto muito de plantação, amo verduras, frutas e estou muito feliz por conhecer essa equipe do Serpa, que com alegria tem me fornecido essas plantas aí. E querem me fornecer mais, vai ser uma maravilha para minha família toda. Somos em 7 aqui em casa, são 7 bocas para comer e isso vai ajudar muito. Estamos muito felizes, meus filhos fazem trabalho de aula também aqui na horta, eles já regam, já mexem na terra. E isso nos traz saúde e nos beneficia muito. Estou muito feliz com essa ordem. Isso aqui é uma maravilha, com certeza. Não, não. Pode dizer que eu faço tudo isso. Tempo de chuva. Amo cuidar. Eu me criei na roça. Sim. Eu queria ter um lugar maior para plantar, mas como não tem, isso aqui. Isso aqui caiu do céu, viu? Uma beleza. E meus filhos veem também. De onde é que vem? Beneficia, né? Claro, beneficia, e eles veem de onde é que vem as coisas.